Meu nome é Franciele Matos, tenho 32 anos, sou casada, mãe da Giovanna e do Gabriel. A Giovanna de 10 anos e o Gabriel de 7 anos. O próprio navio em visão ampla, ou seja, vai falar alguma coisa de nossa Páscoa? Olha, mãe, essa Páscoa não vai ter ovo de chocolate. Por que que não? Só ovo de galinha. Carne pro meu marido, pro Gabriel. Eu não tô comendo carne. 2 meses sem carne, vou preparar esse campeonato. Agora a gente vai comprar coisa pra fazer minha vitamina. Gabriel, olha essa coisa. Parabéns, Gabriel. Parabéns. Parabéns. Meu Deus do céu. Sou atleta wellness, atleta profissional da IFBB Elite Pro. E agora eu estou partindo para novos desafios. Em abril vou fazer minha estreia na NPC. Vou competir do campeonato Arnold e eu estou já em 3 meses de preparação. Hoje vocês vão acompanhar um treino de perna meu, estou fazendo um treino geral. Não estou mais usando as mesmas cargas que eu estava acostumada a usar, porque já estou 3 semanas já em preparação, reduzindo carboidratos, mas estou mantendo a mesma intensidade, uma cadência mais lenta, para dar aquele estímulo no músculo. Então, aqui no leg, o mais importante é manter o glúteo bem apoiado, as curvaturas aqui da coluna preservada, ombro e cabeça encostada no banco, sem mexer. Desce na linha que o teu quadril não faça retroversão, então a amplitude é individual, né, de cada um. E lembre-se do abdômen para dentro. Quer apresentar um shape com um condicionamento muito superior, um volume muito bacana e um shape que eu nunca apresentei. us splitting hands. It's a good world. Conto com a torcida de todos vocês lá no Arnold, gente. Bom pessoal, fim de treino, vou tomar agora o meu EA9. O EA9 tem sido essencial agora na minha finalização, que são os 9 aminoácidos essenciais. Então eu tomo sempre depois do meu treino. Muito obrigada por vocês terem acompanhado o vídeo, espero que vocês tenham gostado. E quero agradecer também a academia CPH, que se deu espaço aqui, como vocês viram, uma academia muito top aqui em Balneário Camboriú. Lembrando que estou há 3 semanas no meu campeonato, torçam por mim. E se você curtiu esse vídeo, deixe o seu like, seu comentário e se inscreva no canal. Beijo!